Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal APK Explay. E nesse vídeo aqui vocês vão conhecer os melhores editores de áudios gratuitos da Google Play para Android. Eu trouxe aqui aplicativos para editar áudios removendo ruídos, equalizando, etc. Mas também trouxe alguns aplicativos que você pode estar editando e criando músicas também, onde é possível você criar uma batida no próprio aplicativo e gravar sua voz cantando ou falando. E além desses aplicativos mais complexos, eu trouxe um com funções simples, para você apenas fazer o trivial, como cortar áudios, aparar, converter e etc. São 4 aplicativos e se você quiser conhecer, continue assistindo esse vídeo e assista até o final para saber qual será o melhor app para você. E antes de eu começar a falar os aplicativos, já clique em gostei aqui embaixo, que me ajuda muito a trazer mais vídeos. E se você ainda não está inscrito nesse canal e deseja conhecer mais aplicativos que facilitam sua vida, se inscreva no canal e ative o sino para não perder nenhum vídeo. Vamos aos apps. O primeiro app é o AnyTrack. O AnyTrack é um editor de áudio e também um ótimo aplicativo para criar músicas. Ele é muito completo, tão completo que se você buscar sobre ele aí no YouTube, vai acabar achando vários tutoriais ensinando a fazer várias coisas aí nele. Vamos ver aqui algumas coisas interessantes que você pode fazer com ele. Aqui na tela inicial você já pode até ver que a interface dele é de um editor de áudio profissional, olha só. Aqui você pode gerenciar várias tracks de áudio para criar uma música e editar também. E é possível editar tudo separadamente por aqui, passando as tracks de um lado para o outro. E aqui embaixo você tem os controles do player, pode gravar o áudio, o tempo. E aqui se você passar para o lado, vai ver várias funções interessantes, olha só. Você tem aqui o equalizador, você tem um piano aqui, ó. Olha que interessante. Você também tem uma bateria, metrônomo para medir seu tempo aí e várias outras opções aqui. Então, pessoal, imagina o que você já pode fazer só usando essas funções que eu citei. Ele é um aplicativo muito completo mesmo. A única desvantagem é que se você for usar a versão gratuita, terá algumas limitações, mas nada que te impeça de criar uma música e editar um áudio. E esse é o AnyTrack, bora pro próximo app. O segundo é o Audio MP3 Curia. Esse aqui é um editor de áudio para você fazer o trivial, o mais simples. Por exemplo, vai que você precisa aí converter um áudio para outro formato, cortar uma parte de um áudio, converter um vídeo para um áudio ou juntar dois áudios. Com esse aplicativo aqui, você pode fazer isso facilmente. E além de editar gravações, é possível editar os metadados dela também, ou seja, o nome do arquivo, o nome do artista. Você pode também colocar uma foto no seu arquivo de música, olha só que interessante. Pode colocar o nome do álbum, esses detalhes aí. Como você pode ver, apesar de ser um aplicativo simples, ele pode ser uma ferramenta valiosa para quem trabalha com músicas aí, com esse negócio de áudio. E quando você entrar nele aqui, vai achar todas essas funções que eu falei logo de cara. É só clicar e usar, que ele é bem intuitivo e você não vai ter dúvida. Vamos para o próximo app. O terceiro é o WalkBand. O WalkBand é um aplicativo que você tem todos os instrumentos para criar uma música em um só lugar. Ele já vem com bateria, teclado, guitarra e piano, e o resto dos instrumentos você pode baixar separadamente, são plugins. Enfim, se você conhece as 7 notas musicais, com certeza vai gostar muito de usar esse aplicativo aqui. Ele tem aqui um editor onde você pode juntar o som de todos os instrumentos que você gravou para criar uma música. Quem precisa ter uma banda quando se tem um app desse em mãos, não é pessoal? Então vamos para o próximo aplicativo. O quarto é o Lexis Audio Editor. O Lexis Audio é mais um editor para editar suas gravações. Inclusive, eu acho que até vou começar a usar ele para remover o ruído dos meus áudios. Eu gostei dele porque eu posso ajustar a remoção do ruído enquanto o áudio está sendo reproduzido. Assim fica muito fácil remover o ruído, muito mais simples. E além disso, ele tem várias outras funções. Com ele você pode alterar o tom do áudio, pode equalizar, colocar eco e vários outros efeitos que tem aqui disponíveis. E como você pode ver, temos uma interface bem legal para trabalhar com a nossa gravação. E você pode fazer cortes facilmente nos seus áudios usando essas duas setas aqui, ó. Só posicionar onde quiser e clicar em cortar para aplicar. Também serve para aplicar outras coisas também. E você pode ver o áudio do começo ao fim apenas arrastando essa barra azul aqui embaixo, olha só. Posso chegar do começo ao fim do meu áudio facilmente por essa barra azul aqui. E a desvantagem desse aplicativo é que você só pode trabalhar com um arquivo de áudio por vez. Não tem como, igual lá no AnyTrack, editar vários arquivos de áudio. Mas para isso você pode usar o AnyTrack, né? Para isso que tem 4 aplicativos aqui. E aí, qual app você quer que eu faça um tutorial? Comenta aqui embaixo, beleza? E se você gostou, o link dos apps está na descrição. E se esse vídeo foi útil, não esqueça de clicar em gostei. E se você quiser conhecer mais aplicativos aí que facilitam a sua vida, se inscreva no canal e ative o sino para não perder os próximos vídeos. Muito obrigado por assistir esse vídeo
e até a próxima. Falou!